Olá pessoal, tudo bom? Aqui é a Stephanie e hoje eu vou gravar um vídeo pra vocês que eu tava muito animada, que é um tutorial de maquiagem usando a Naked Smoky. Quando eu voltei dos Estados Unidos, a Place ainda não tinha lançado, então eu pedi pra uma conhecida que tava lá trazer pra mim. E gente, eu simplesmente amei essa paleta. Antes de começar o tutorial, eu vou falar um pouquinho pra vocês do que eu achei das cores, da embalagem e tudo mais. Eu gostei muito mais dessa embalagem, por quê? Eu gostava da Naked 1, porque a embalagem dela era como se fosse um imã. E eu achava isso muito mais prático. Só que o problema dela é que ela era feita de um material como se fosse papelão, então na água, assim, era mais fácil de estragar. Então eles lançaram a 2 e a 3. A 2 e a 3 eram mais ou menos desse material aqui, só que elas tinham que ter uma travinha. E que também não era tão fácil. Eles conseguiram incorporar os dois. Uma paleta resistente, mas que ao mesmo tempo fosse de imã, então facilita na hora de usar. E ela tem todo esse smoke aqui, essa fumaça na frente e atrás. E atrás também ela é muito legal, porque ela é como se fosse transparente, você meio que consegue ver as cores. Bom, o espelho também é um espelho grande, que eu acho isso ótimo. É muito fácil de fazer a maquiagem usando essa paleta. E sobre o pincel, igual a 2 e a 3 é um pincel duplo, então tem dos dois lados. Esse daqui é um pouco mais grossinho, assim, de esfumar. Na 2, o pincel é chanfradinho, assim, ó, pra passar sombra. E nesse daqui, ele é como se fosse um de esfumar mais preciso, ele tem as cerdas mais duras. Eu achei interessante, eu não tenho um pincel muito desse estilo, então eu achei bem legal. E agora para as cores. Como todas as Naked, são 12 cores e 4 delas são mates. Então tem essa aqui mais clara. Eu adoro sombra clara pra iluminar abaixo das sobrancelhas. Tem esse rosinho que é ótimo pra passar na pálpebra inteira. Um marrom. O marrom é uma cor super coringa pra fazer um look smoke. E depois tem esse cinza aqui que eu também achei muito legal. E depois o resto são todas cintilantes. Eu tô simplesmente apaixonada. Como sempre, a pigmentação é ótima. É, quando você faz a maquiagem, você coloca assim, bastante sombra e quase não cai nada aqui, assim, é coisa mínima. Eu acho que as paletas da Naked são as que mais vale a pena investir, eu tenho as 4. É uma das paletas mais famosas que tem, eu acho que só eles venderem com o nome Naked já esgota. Eu não consigo, assim, escolher uma das 4, porque são todas diferentes. Essa daqui, diferente das outras, são tons um pouco mais escuros, que eu achei muito legal. E com certeza dá pra fazer milhões e milhões de diferentes maquiagens usando só essa paleta. Então, super recomendo. Agora, quanto que eu paguei? Essa paleta, se eu não me engano, custa $56. E eu vou fazer fotos e falar melhor dela lá no meu blog, vai ter uma review mais completa. Então, não esqueçam de acessar, o link vai estar aqui embaixo. E é isso, agora que eu falei um pouco da paleta, vamos começar com a maquiagem. Como primer, eu usei o Jumbo Eye Stick da NYX. E ele é ótimo, porque além de fazer a maquiagem durar muito mais, ele já dá uma neutralizada e deixa minha pálpebra mais uniforme. Como no centro eu ia usar uma sombra com muito brilho, eu achei legal fazer uma base antes. E eu usei o Color Eye Tattoo na cor 35 Tough and Top. Não sei como fala. E ele tem uma cor meio cinza, meio roxa, bem parecida com o brilho que eu passei por cima, então deu uma destacada. E essa sombra de brilho, que tem uma pigmentação incrível, a cor é maravilhosa, se chama Armor. Em seguida, para ir aos poucos demarcando o côncavo, eu apliquei uma sombra opaca, também meio cinza, chamada Password. Agora, já para ir dando uma escurecida no cantinho externo, eu apliquei a cor Smolder, que é mais agora um roxo com brilho. Eu fui aplicando aos poucos só no cantinho externo para dar uma definida. Agora, para suavizar aquela linha em cima e não ficar a sombra assim, pronto, acabou, eu esfumei mais um pouco e dessa vez eu apliquei um pouquinho da sombra Combust, que é um rosinha assim, bem claro, só para me ajudar a esfumar. E é claro, como sempre, eu iluminei abaixo das sobrancelhas e no cantinho interno dos olhos com a cor 13.
Também fiz um delineado meio de gatinho, só que eu fiz ele mais fininho pra destacar a maquiagem e eu usei o Very Real da Benefit. E pra finalizar essa área dos olhos, muita máscara de cílios e eu usei a minha preferida, que é a Sensational. E infelizmente a minha pele vai aparecer magicamente pronta, porque eu não sei o que aconteceu e eu não gravei o final, mas eu vou listar todos os produtos que eu usei na pele no meu blog. Mas é assim que ficou a maquiagem usando a Naked Smoke e eu adorei o resultado. Bom pessoal, foi assim que ficou a maquiagem. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de curtir. Se é nova no canal, se inscreva aqui embaixo. Então é isso. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!